Ex-prefeito Marcos Petri, sempre que a gente tem a oportunidade de conviver com uma liderança do peso do Alceu Moreira, a gente sai daqui, né, desse ambiente com a outra cabeça. O discurso é muito forte, a inteligência, né, e o domínio dos mais diversos assuntos é impressionante. É, certamente, André, né? é muito bom sempre ouvir, e o mais importante disso que dá, né? Quando parte dele não é só discurso, né? O discurso é bom, mas a ação dele também é boa, né? É de um ótimo trabalho, né? E que, principalmente projeto de desenvolvimento, né? Tem uma grande visão, né? Ele consegue ver, e isso é uma coisa que evidentemente a gente percebe que após a pandemia, por exemplo, né? Onde foi investido muito dinheiro na saúde, que nós precisaríamos organizar um estado, um país, né, para que fosse investido em educação, que foi a área que mais se perdeu nesse período, nesses 2 anos de pandemia que a gente já tem vivido agora. E hoje ele trouxe isso no discurso, né, e nós já experimentamos isso. Ele sempre gosta de falar isso, que aqui é o embrião de um pensamento que ele teve na questão da educação, e a gente lançou esse grande projeto da educação, tendo essa visão, evidentemente, né, com a austeridade, né, do Gustavo, que é o prefeito, do acompanhamento que a gente consegue, o assessoramento que a gente consegue dar para ele, mas que isso também veio, né, pelas ideias do deputado Alceu Moreira, e evidentemente através dos investimentos que ele também entrega para o município para que essas ações aconteçam, né? Só um exemplo, assim como muitas outras ações, uma questão de recursos para calçamento, que é um trabalho já que muitos anos acontece, 15 de novembro, que a gente, com essa estrutura de interior, calçamento, e agora já asfalto, né, que as pessoas tenham mais qualidade de vida no interior, que acabem ficando mais lá no interior, né, quando a gente tem aquela visão que a gente pode comprar um carro novo para a saúde, que ele pode ter banco de couro, sim, para levar o doente, o paciente, né, para Ijuí, para Cruz Alta, para Passo Fundo, para Porto Alegre, às vezes um carro melhor que a gente tem em casa, mas é porque o nosso cidadão merece, porque é trabalhador, né, porque é empreendedor. Né, aquele cara que vem lá com o seu Fusquinha lá na frente do posto de saúde ou com a sua S10, né, todos são tratados de forma igual. E isso vem, evidentemente, porque a gente pode contar com um apoio, né, evidente com o aporte financeiro de menos, mas com o apoio também de lideranças importantes como o Alceu Moreira. Obrigado, vice-prefeito Marcos.